Olá pessoal, beleza? Eu me chamo Keitson Souza e seja bem-vindo para mais um vídeo. Pessoal, eu estava com saudade de vocês, tá? Vim trazer aqui esse projeto para vocês, um projeto que eu ainda não finalizei, mas eu vim mostrar o que eu já fiz para vocês, beleza? Eu já fiz grande parte do galinheiro, tá? Só faltam alguns acabamentos bem simples, mas ele é desse jeito aqui, ó. É um modelo de canto, tá? Eu fiz ele porque ele vai ficar num canto, então eu fiz ele nesse modelo aqui. Ficou bem legal, vou mostrar aqui o ninho para vocês. O ninho é aquele ninho padrão aqui da criação, tá? Aquele ninho que a tampinha sobe pra gente poder observar melhor as galinhas, tá? Na hora de coletar os ovos também fica bem legal. Só colocar esse ferrinho aqui. Olha só. Beleza, esse ferrinho aqui não vai ficar aqui por enquanto. É de verdade, tá? É só por enquanto que eu tô gravando aqui pra vocês. Olha só os ninhos como ficou. Ficou de 30 centímetros cada um. Coloquei alguns ovinhos aqui, ó. Alguns ovinhos só pra mostrar pra vocês como ficou. Eu medi certinho, o galinheiro foi feito na medida de 30 centímetros para cada ninho, meu Deus. Então eu já testei com a Nagasaki, tá? Já coloquei ela aqui para ver. E dá que sobra, tá? Ela fica bem confortável aqui, fica bem legal. É, eu coloquei a mais ou menos pequena, tá? A mais pequenininha com certeza ia ficar mais folgada ainda. Então ficou assim nossos ninhos, ficou bem legal, tá? Olha só, tamanho bem legal também, gostei, ficou bem bonito. Vou mostrar lá dentro agora para vocês. Lá dentro também ficou com uma maravilha. Não vou baixar aqui agora não. Deixa eu só passar aqui, pessoal. Tem um negócio aqui. Ó, a pata dando uma olhada ali. Olha só. Fiz duas portas aqui na lateral, tá? Tem a porta principal, que é aquela ali onde a gente vai poder entrar. É, entrar pra dentro do galinheiro. E tem aquela do cantinho ali, tá? Essa aqui, ó. É pros galinhos sair, tá? Quando eu tiver terminado, eu vou colocar uma tabinha ali pra eles descer. Vai ficar bem legal. Olha só. A portinha bem simples mesmo, mas ficou bem legal. Os ninhos aqui são uns ninhos bem fácil para mim fazer um manejo deles, tá? Porque essas tabinhas aqui saem, eu fiz um jeito que elas saem e a gente coloca para na hora de limpar, é a gente ter mais facilidade, tá? Eu coloquei algumas ripinhas ali no canto, é tipo uma caixinha
E quando eu coloco ela, ela encaixa. Então fica bem legal, tá? Fica mais fácil assim pra gente poder limpar. Olha só como ficou aqui dentro. Eu utilizei tábua de porta, tá? Eu tinha algumas portas aqui com as tábuas dela, era desse jeito aqui, de encaixe. Então ficou bem legal. Olha só. Coloquei esse plástico aqui também, ó. Olha só, aqui no canto eu fiz, aqui no fundo eu fiz com tábua normal mesmo, tá? Porque a porta, as portas infelizmente não deu. Esse plástico aqui eu coloquei pra gente poder limpar com mais facilidade, né? Facilitar na hora da limpeza. Ele ajuda bastante, olha só. Com o tempo a gente troca ele, com certeza ele vai rasgar, mas por enquanto ele vai ficar aí pra ajudar a gente, beleza? Então esse aqui foi os ninhos, tá? 30 centímetros cada um. 30 por 30, tá, pessoal? Pra quem quiser saber as medidas aí, ele é 30 por 30. Ficou lindo também. Como eu disse pra vocês, falta muita coisinha ainda pra fazer. Mas o que eu já fiz já tá bem. Já tá bem legal, né? Vou fechar aqui. Já tá bem legal o que eu fiz. Falta ainda colocar ele no canto, tá? Porque ele vai ficar num canto. Fazer esse acabamento aqui, ó. E o acabamento aqui da portinha também, tá? Porque. Pra ficar mais bonitinho, né? Olha só, deixa eu baixar aqui a nossa tampinha dos ninhos também. Só passar aqui com cuidado pra não arranhar as costas, né? Olha só, deixa eu baixar aqui. Calma aí. Beleza. Então, como eu falei pra vocês, tá? O ninho é daquele estilo da casinha dos garnizés também, lá, ó. Que é de levantar a tampa. Ele ficou nesse formato aqui. Fiz tipo uma varandinha ali na frente, ó. As janelas, tá? As janelas ainda eu não finalizei. Vou mostrar aqui pra vocês. Ainda não finalizei as janelas. Faltou colocar um negocinho aqui, ó. Tá? Que vai impedir que os garnizés entrem ou saem, tá? Colocar nas duas. Colocar uma tela também. Aqui de lado, ó. Como eu disse pra vocês, eu fiz tipo uma varandinha aqui em cima, ó. Pra na hora que chover, tá? A água não cair diretamente no ninho. Cair aqui primeiro, fazer essa biqueira aqui e cair lá na frente. Tá? Porque o dos outros, eles caem no ninho e acaba pingando água lá dentro, tá? Na hora que as galinhas estão chocando, isso atrapalha bastante. Então é isso, pessoal. Esse foi o viveiro. A gente tem muita coisa para fazer ainda. Mas por enquanto é isso. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Olha só o formato dele como ficou. Vou tentar mostrar de cima pra vocês. Olha só, ali é assim, ó. Um viveiro de canto, tá? Como eu disse pra vocês. Ainda tem muita coisa para fazer. Mas já tá ficando bem legal, né? Então é isso. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like aí pra me motivar a terminar ele mais rápido ainda. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Até a próxima. Tchau, tchau e fiquem com Deus.